E aí, pessoal, tudo bem? Prazer, me chamo Marcelo. Hoje eu vim falar um pouquinho sobre a minha experiência com esse remedinho aqui chamado Ozempic, tá? É uma canetinha, vocês já devem ter visto. É uma caneta aí que serve pra... Na verdade, ela é feita pra diabetes, né? Ela nem é feita pra emagrecer em si. O pessoal tá usando, né? Todo mundo tá usando pra emagrecer. Só que ela, na verdade, ela é um composto feito pra diabetes. Então, se você quer saber se esse produto vale a pena, se não vale, se vai te ajudar ou não, fica até o final desse vídeo que eu vou te falar toda a verdade sobre o Ozempic. Bom, fui no médico fazer um acompanhamento, tava lá com glicose alta, tava com colesterol alto, eu tava bem desregulado que devido à refeição, à falta de exercício, e aí o médico me encaminhou pro endocrinologista. Aí eu fui no endocrinologista. E ele me receitou fazer o uso do Ozempic. Eu falei, mas ele não tem efeito colateral, tá? Ele falou, não, ele é um remédio ali que você vai aplicar uma vez por semana, tal, tal, tal. Bom, comecei a usar, pessoal. Primeiro dia que eu já apliquei o Ozempic, né? Ele tem que ser aplicado na barriga, perto do umbigo. Eu já senti uma tontura, pessoal. Se um enjoo, assim, já me senti com vontade de vomitar. Não me fez bem, mas eu falei, vou continuar usando, né? Pra ver se ele realmente, né, inibe meu apetite, se eu consigo perder peso. E continuei usando ali por mais ou menos uns 2, 3 meses. No terceiro mês eu vi que não tava me fazendo nada bem. Eu tava, cada vez que eu aplicava, eu ficava enjoado. Às vezes de manhã, antes de tomar café da manhã, eu ficava com uma tontura, tinha que sentar. Então comecei a passar muito mal usando o Ozempic. E eu tive que fazer a suspensão do uso dele por causa que tava me dando muito efeito colateral, pessoal. Então, assim, tome cuidado com o Ozempic. Não faça uso desse remédio, que você vai ter muita dor de cabeça, muito enjoo, que nem eu tive. Então, assim, não recomendo. Aí eu voltei no médico novamente, falei para ele, ó, doutor, me receita alguma coisa aí que não tem efeito colateral, que eu possa fazer realmente, né, que eu tenha resultado, né, que eu não senti nenhuma diferença de peso, nada, não perdi peso com o Ozempic. Eu apenas tive, assim, dores de cabeça, tontura e efeitos colaterais. Aí o médico me falou, olha, tem uns pacientes meus que eu tô recomendando o Afinar. Ele é um remédio natural. Esse remedinho aqui, ó, é um remédio natural, só que tá dando bastante resultado, pessoal. Não tá reclamando, não tá tendo efeito colateral. Não sei se vocês conseguem ver daqui. A caixinha dele é bem bonita. A caixinha dele é bonitinha pra caixinha. O remédio também, ó. Olha, é brilhoso. A caixinha dele é bem, bem legal. Então, assim, esse remédio que vai poder te ajudar. Então, comprei, né? Ele falou pra eu comprar ali no mínimo 3 frascos. Para fazer o uso, que ele falou que o ideal é fazer o uso ali de 6 meses, né? Mas eu comprei ali 3 meses para poder experimentar. Pessoal, em 3 meses eu perdi 13 quilos, exatamente 13 quilos. Parece pouco, mas para quem tá usando a roupa, não é. Aí eu comecei a servir em roupas que eu não tava servindo. Então, até que eu tirei uma foto, eu vou deixar aqui, ó, uma foto que eu tirei. Eu tava no barco. Eu fiquei com vergonha de postar essa foto, eu não postei porque eu tava muito gordo. Eu falei, caramba, como eu tô gordo, nem vou postar essa foto no Instagram, Facebook, porque tá muito gordo. Eu fiquei com vergonha e foi ali que eu decidi procurar um tratamento, uma ajuda ali, né, médica, porque eu não tava me sentindo feliz, eu tava olhando no espelho, tava me sentindo muito gordo, né, tava me sentindo assim, obeso. Até fui constatado com obesidade tipo 1, né? Mas graças a Deus consegui eliminar aí 13 quilos, né, pessoal? Não é muita coisa, mas para quem tava lá com coisa, ó, quem tava com 105 quilos, 106, eu perdi bastante barriga, dá pra ver, né, dessa foto. Se você comparar com essa foto aí do barco, você vai ver que realmente tem bastante diferença. Bom, pessoal, é muito bom você poder entrar numa loja e escolher a roupa. Não pelo que serve, que tá servindo, mas o que você tem vontade de usar. Eu tava indo em lojas de plus size, o cara acima do peso, né? Porque eu não tinha mais. Chegava lá, era roupas tipo assim, laranja, roupa de cor que eu nem queria, mas era o que serviu e tinha que acabar comprando. Então, quem tá bem acima do peso sabe exatamente o que eu tô falando, uma dor muito ruim. É constrangedor, né? Você chegar numa loja e nem ter roupa aí pra você usar, é bem, bem complicado. Então, assim, graças a Deus, esse remedinho aqui chamado Afinar. Eu consegui perder peso através dele e não tive nenhum efeito colateral. Então, assim, eu espero ter ajudado você aí, né, que está em busca de emagrecer, que quer saber como fazer. Então, eu vou deixar até para te ajudar o site oficial, o site que eu comprei aqui embaixo, tá? O Afinar, vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, para que você possa aí fazer o uso também e perder peso assim como eu perdi.
E eu estou muito feliz de ter perdido esse peso. Estou usando ainda, eu vou perder, mas eu quero perder mais uns 10 quilos para ficar no meu peso ideal, para o meu tamanho. Eu tenho 1,75m, então o ideal é ficar ali entre 80, 76, 80 quilos, é o ideal para mim. Então, sim, falta mais um pouquinho, mas eu já estou no caminho. Espero também de coração que você consiga chegar na sua meta. Fico por aqui, pessoal. Forte abraço e até mais.